Oi, gurias, tudo bem? Sejam muito bem-vindas para mais um vídeo aqui no canal do Brechó Guria Garimpa. Eu sou a Liz e mostro para vocês os garimpos lindos, lindos que temos aqui no Brechó. Se tu gostar de alguma das nossas peças, me chama nesse número do WhatsApp, me manda o código ou print para ver se a peça está disponível. Lembrando também que temos uma vitrine virtual, que é o nosso site. Lá tem muitas opções de peças para serem garimpadas do nosso Brechó também, né? Lá tu vai fazer a tua compra dos teus garimpos por um outro WhatsApp, né, que tem lá. Porém, as peças conseguimos colocar na mesma caixinha, gurias. Então, assim, ó, fazemos o envio único tanto das peças dos vídeos aqui do YouTube, quanto da vitrine, né, que é o nosso site, ou do nosso Instagram, que é o arroba guria garimpa, tá bem? Então, confere nesses locais que tu vai encontrar muita peça linda. Lembrando que nossos vídeos principais são sempre de segunda a sextas-feiras, às 20 horas. Segunda, terça, quarta, quinta e sextas-feiras, sempre tem vídeo novo aqui no canal. Hoje é um vídeo extra, mega especial. Temos uma pequena liquidação de calçados, meninas. Então, assim, ó, muita peça linda e muito legal para vocês. Não esqueçam, para garimpar nesse número do WhatsApp, tá bem? Vamos começar agora com este lindo Sleep On, preto e branco, novinho, gurias, tá? Da marca Searon, ó. Ele é bem flexível, ele tá lindo, lindo, lindo. Ele calça tamanho 38, tá a R$ 25 e é código 1. R$ 25 este tênis, tamanho 38. Ele é mega confortável, eu tenho um desses e gosto bastante de usar. A próxima peça, temos agora este estilo mocassim, tá? Da marca Pegada, ele é um calçado masculino, gurias. É uma peça usada, tá? Mas ele tá em bom estado. Ele é uma peça de qualidade, gurias. Ele é todo em couro. Ó, e ele é bem flexível também. É um mocassim bem bonito, tá? Ele é um tom de verde. Ele é usado, mas tá bem lindo. Ele calça tamanho 41, tá R$ 25 e é código 2. 41, R$ 25, código 2. A próxima lindeza, temos agora esta sandália, saltinho Anabela, ó, linda, linda, da Cravo e Canela, meninas. Também, ó, ela calça tamanho 36, tá? Praticamente sem uso, gurias. Muito, muito novinha e muito linda. Ela tem 9 centímetros de salto, tá? A R$ 32 e é código 3. R$ 32, código 3, esta linda. A próxima peça, temos agora esta sandália, que não é de ouro, mas é de couro, meninas, tratorada, ó, o salto tratorado. Não tem uso, tá? É uma peça sem uso. Ela é um vermelho bordô, assim, puxado com açaí, Márcia. Ai, pensa nos vícios, né? Gurias, ela tem 7 centímetros de salto, calça tamanho 37, tá apenas R$ 18 e é código 4, R$ 18, código 4. Esta lindeza novinha. A próxima lindeza, temos agora esta mule, nova também, mas tem um detalhe, tá? Ó, ela é novinha, tá? Tá maravilhosa essa peça. Ela tem aqui, gurias, ó, este detalhe, um riscadinho, tá? Parece um risco com um tipo de caneta, alguma coisa assim. Ela é sem uso, ela calça tamanho 35. Tá a R$ 18 e é código 5. 35 é o número que ela calça, tá bem? A próxima lindeza, temos agora este Usaflex. Também, ó, bem lindo, bem conservado. Ele tem marcas de uso, tá? Na parte de baixo, mas, olha, gurias, eu digo a vocês, se foi assim, ó, usado muito pouquinho. Muito, muito pouquinho também, ó. Bem flexível, eu gosto sempre de testar os calçados, gurias, tá? Este moço aqui tem 3 centímetros de salto. Ele calça tamanho 34, tá? Tá por R$ 20 e é código 6. R$ 20, código 6. A próxima lindeza, já tivemos algumas delas aqui, tá? Temos essa rasteirinha, ó, da marca Tati. É uma rasteirinha bem básica, gurias. Essa moça aqui calça tamanho 38. Porém, eu te aconselho um 37, tá? Um pezinho mais magro também, né? Ela tá por apenas
R$ 6 e é código 7. Isso mesmo, gurias. R$ 6 esta rasteirinha sem uso e é nosso código 7. A próxima lindeza para os meus pezinhos de princesa Fiona, temos esta rasteirinha também da Beira Rio, ó. Novíssima, gurias, bem flexível, bem legal. Ela é o tecido, não é bem um silicone, mas se assemelha a um silicone mais fininho aqui, revestido com tecido, tá? Ela é da Beira Rio Conforto, calça tamanho 40. Ela tá a R$ 19 e é código 8. R$ 19, código 8. Essa linda. Não esquece também de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação. Outra coisa que eu não falei para vocês, né? Gurias, as peças garimpadas pelo site, tá? A cada 5 peças vai ganhar também um cupom para participar do sorteio de Natal, tá? Então, muito mais opções, né, de locais para conseguir bastante cupom para quanto mais cupons, mais chances de ganhar. Vou dar uma pausa para trocar aqui os calçados. Gurias, o próximo temos esta mule, linda, linda, novinha, gurias, ó. Sem uso completamente, tá? Que calça tamanho 37. Tá R$ 22 e é código 9. Tamanho 37, R$ 22, código 9. Ela não é de couro, tá? Mas tá linda, linda, linda. Agora temos este lindo sapatinho envernizado, gurias, estilo aquele sapatinho de boneca, salto bloco, sem uso também. Que calça, tamanho 38, pezinho fino, 3 centímetros de salto. Ele tá a R$ 15 e é código 10. R$ 15, código 10, o nosso sapatinho de boneca. O próximo, agora temos outra sapatilha da Beira Rio agora, né? Agora com fundinho preto. Também sem uso, gurias, calçando tamanho 40. Tá por R$ 19 e é código 11. Exatamente igual a outra, só que tamanho 40 também. Só que não é. Tamanho 40 também, gurias. Vou virar minha folha e te convido a não esquecer de deixar o like, tá bom? Pra nos ajudar a apoiar o canal. A próxima peça. Temos agora esta pantufa, linda, linda, toda colorida, ó. Bem quentinha, gurias. Aqui no Novo Hamburgo tá quentinho hoje, tá calorzinho, né? Mas diz que tá vindo frio. Então a gente nunca sabe, né, gurias? O inverno ele vai e vem, daqui a pouco a gente acha que já não vai mais fazer frio, ele vem com força, né? Diz que vai vir mais duas massas de ar polar ainda aqui para o nosso inverno. Gurias, esta lindeza, calça tamanho 33, 34. Ela tem 22 centímetros, tá? Aqui atrás, ó. 22 centímetros é o total dela. Ela é nova, gurias, tá? Tem essas marquinhas atrás, mas é nova, completamente sem uso. Tá a R$ 18 e é código 12. 18, código 12. A próxima lindeza, agora temos este tamanco. Esta tamanca. Márcia olhando. Da Penélope, gurias. Todo camurçado, ó. Também. Tem poucas marcas de uso, assim, né? Aqui na. Tem um pouquinho, tá saindo um pouquinho aqui, ó. Mas ele tá lindo. Ele também, gurias. Olha, olhando aqui, acho que ele nem foi usado. Deve ter acontecido isso, assim, de ter saído aquilo ali só de estar guardado, gurias. Porque ele tá novo, ó. Novinho. Ele tem 10 centímetros de salto. Calça tamanho 36. Lindo, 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 gurias. Lindo mesmo. Tá R$ 18 e é código 13. R$ 18, código 13. Este lindo. O próximo, temos agora esta sandália toda em strass, ó. Linda, linda, linda também, saltando a bela. Deixa eu ver aqui, tá faltando um strass neste ladinho aqui. Ele é um strass furta-cor, tá? Nessa aqui também, ó. Falta aqui um strass e aqui. Mas digo a vocês que praticamente não dá para ver. Ela tá muito linda, bem conservada, ó. Tem marcas de uso, mas tá bem bonita. Ela tem 12 centímetros de salto. Calça tamanho 35. Tá R$ 15 e é código 14. R$ 15, código 14. A próxima lindeza, temos esta sandália. Tá? Com algumas marcas, ela é da BBC, gurias.
O que que ela tem? Nem foi na mesma leva que eu peguei aquela vez aquelas outras, ó. Ela tem estes furinhos aqui, porém eles não atravessam para o outro lado, tá? Ela tem marquinhas que eu acredito que tenham sido só de provar, tá? No máximo uma usada. Aqui do lado ela tem esta manchinha. Se jogou de faceira. Muito obrigada, Márcia. Ó, ela tá bem bonita, digo a vocês, né? Dá para dar uns rolê para ir na padaria com ela, tá? É no shopping. Essa moça aqui, tá? Deixa eu ver aqui que eu já me perdi. Ela tá tamanho 35, tem 4 centímetros de salto. Ela tá a R$ 18, 18 e é código 15. R$ 18, código 15. Tá? A próxima lindeza. Lindo, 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 gurias. Temos este sapato. Olha, biquinho quadradinho. Aqui eu tava olhando agora, ó. Ele tem uma. Deixa eu ver aqui. Acho que sai isso aqui. Deve ter sido só de pegar. Minha outra peça. Tem um detalhezinho mais escuro, mas é alguma coisinha que sai. Praticamente sem uso, saltinho mais quadradinho, ó. Ele é da Cristofoli, gurias. A cor dele é um nude, tá? Um nude, ele é meio escamadinho, ó. Ele tá muito bonito, muito elegante. Ele calça tamanho 35, 7,5 cm de salto. Tá a R$ 29 e é código 16. 35 ele calça, tá? Tá R$ 29 e é código 16. Gurias, vamos para a próxima lindeza. Não esquece, querendo garimpar sempre pelo WhatsApp, tá bom? Me mandando código ou print da peça. Temos agora esta botinha camurçada, meninas, assim. Tá um preto off a camurça dela, tá? Tá um preto off. Ai, quase. Quase pirrei, gurias, desculpa. Gurias, assim, ó. Ela é toda trabalhada no lurex. Dourado, ó. Tá muito, muito linda essa peça. Ela é divônica. Ela é da Forever 21, tá? Forever 21. Quase sem uso, tá? Ó, quase sem uso. Ela tem 10 centímetros de salto. Calça tamanho 34. Ela tá por R$ 30, 30 e é código 17. Essa botinha da Forever 21, R$ 30. Código 17. Se jogando de faceira. Deixa eu botar ela aqui na caixinha. Gurias, a próxima peça, diferentona, tá? Precisa usar um amor nela, tá? Tu vai ter que usar, passar uma coloração nela de repente aqui, tá? Pra ela dar um brilho, ficar mais vívida, tá? Ela não é de ouro, mas é de couro. É uma bota de couro da marca Dani. Ó, ela tem marcas de uso aqui na frente, mas assim, ó. Ela. Embaixo, tá? Ela tá bem bonita, gurias. Assim, ó, este mesclado é do próprio couro dela, tá? Este mesclado é do próprio couro, ela é assim mesmo. Essa moça aqui calça tamanho 38, tá? Um tamanho 38. Ó, ela tá bem bonita. Não é de ouro, mas é de couro, meninas. Tá bem? Essa linda tem 5 centímetros de salto. Ela tá R$ 30 e é código 18. R$ 30, código 18, esta linda. A próxima peça. Temos uma bem diferentona, gurias, em camurça também. Eu vou mostrar uma pra vocês, tá? Deixa eu fechar aqui. Peraí. Aí, ela até aqui. É uma bota, tá? Toda diferente, ó. Ela tem um tecido. É um tecido camurça, assim, uma camurça, um suede, parece. O acabamento, ela vai até o joelho, ó. Ela é um poder, né? Toda diferente. Ela é uma botinha, ó. Que também toda camurçada. Praticamente sem uso. Não, tem marcas de uso. É que ela tá bem limpinha aqui embaixo, tá? Mas ela tá bem bonita. Deixa eu mostrar as duas pra vocês aqui. Assim. Ela é toda camurçada, tá? Vai até o joelho, essa parte de cima dela. Ela tem 5,5 cm de salto. 5,5 cm. Ela calça tamanho 38, tá? Tamanho 38. Ela também tá por R$ 30 e é código 19. R$ 30, código 19. Esta linda. A próxima, temos agora esta outra poderosa de linda bota. Olha só que linda! Linda, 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 gurias.
Ela é da marca Malahara, que não é de ouro, mas é de couro, tá? Uma bota de couro. Também, ó. Tá bem linda essa bota, gurias. Minha nossa. Tá bem cuidada, assim, sabe? De repente, só passar uma pastinha para dar um brilho nela, tá? Ela tá linda essa bota. Linda, linda, linda. Ela calça tamanho 34, tá? Deixa eu ver o saltinho dela aqui. Tamanho 34. Peraí, gurias. Fui medir o saltinho. Ela tem 7 centímetros de salto. Linda, linda, linda. Ela tá R$ 39 e é código 20. Calça tamanho 34, 7 centímetros de salto. R$ 39, código 20. Esta bota que não é de ouro, mas é de couro, tá? Linda, linda, linda. E foi a nossa última peça do vídeo de hoje. Eu queria fazer um vídeo bem rapidinho, né, pra vocês, tá? Só pra não deixar de fazer vídeo. Não esqueçam, amanhã vai entrar os vídeos reprises pra ajudar o algoritmo do YouTube, né? A gente não ficar sem postar vídeo. Gostou de alguma peça? Tira um print, né? E me manda, tá? No vídeo de amanhã eu vou responder segunda, tá bem? Não esqueçam que domingo não tem o atendimento. Porém, pode me mandar print, pode me dar oi, né? Sem problema algum. Na segunda-feira, assim que possível, eu respondo vocês. Gurias, convido vocês a não perderem os vídeos semana que vem. Chegou assim, ó. Muita peça linda. Quem acompanha os stories, né, do WhatsApp viu que assim, ó, o nosso carro veio lotadinho, né? Nosso carro, da empresa do Léo, veio lotadinho de garimpos lindos para vocês, né? Quem acompanha sabe que aí ele vai e me leva nos garimpos e eu vou trabalhar junto com ele. A gente troca serviços, eu e ele. Por isso que veio no carro dele, da empresa. Gurias, assim, ó, muito, muito obrigada pelo carinho de vocês. Lembrando que pra garimpar é nesse número do WhatsApp, tá bom? Gurias, um beijo, amo vocês e até o vídeo de segunda-feira.